Gente, pergunta, vocês têm cachorro há muito tempo? Muito, muitos muito. Anos. É, essa minha cachorra é minha primeira, né? A questão é, a minha cachorra agora, do nada, esse ano, ela começou a cagar pela casa toda. Ela não caga mais no lugar certo. E eu não sei mais o que fazer. Eu coloco ela de castigo. Eu coloco ela. Eu não dou prêmiozinho. Eu não dou nada, nada, nada. Tento fazer mostrar pra ela que ela tem que cagar no lugar certo. Não adianta. É soltar ela. É sério. Se eu coloco ela de castigo na cozinha, eu levanto a tábua que eu coloco na porta da cozinha pra ela sai e caga. Ela não caga. Ela faz olhando pra minha cara. Tipo, pra você. Caguei pra fazer... pra essa merda. Caguei o que você falou. Ela não vive, ela vive de castigo. Mas acho que ela tá querendo chamar atenção, não é? Eu pode sei ser. Que ela tá querendo chamar atenção, mas, tipo, eu não sei o que ela quer. Ela acho que ela quer. Ela gosta de passear, de brincar. Então, eu nunca fui muito de levar ela muito pra passear, sabe? Até porque antes eu trabalhava presencial, como quase todo mundo, né? E agora eu tô home office. Eu acho que o que mudou foi que agora eu tô em casa 100% do tempo. E eu deveria ter mais tempo para eles, mas na verdade, tanto para minha cachorra quanto pro meu filho. E na verdade eu acabo ficando trabalhando o tempo todo. Aí ela não te aguenta mais e caga a casa inteira. Pode ser. Entendi. É possível, é possível. Então, tem duas opções. Ou você começar a passear com ela para ver se isso melhora. Ou você faz a mesma coisa que ela faz. Para ela ver se isso é legal. Entendeu? Você chega um dia, caga na cozinha e fala: ó, oh, você tá achando legal? Vou cagar no prato dela de comida. É, caga no prato dela, assim, ou num lugar, tipo. Aí você fala pra ela, ó, você tá vendo? É legal quando eu faço a mesma coisa? Não é. Fico imaginando a minha esposa olhando, tipo... É. Aí chega e fala, mas... Isso aqui... Ela ia te matar, né? Um cocô na cozinha. Nada, cagando. Chega a foto até hoje. Tem uma caquinha no meu nariz, tá limpinho. Graça de Jeová, né? Imagina, essa foto aí eu vou colocar no meu status, fia. Já até printei pra você não apagar. Pior que eu olhei a foto, eu já vi descendo ali, já vi escorrendo assim, sozinho. Ela tá passando vergonha. Não pode ver. Essa última é pra expulsar, colocar na janela pros mosquitos não entrarem. Aí você pode dormir de janela aberta. É, essa aí é contra pernilongo. É, assim você resolve o problema dos espoides aí no teu quarto. Não vai entrar nem ninguém, né? Nem pernilongo, nem pessoas. Nem tua mãe. Ninguém vai entrar, cara. Vai olhar essa foto. Eita, da minha avó tem embora, cara. Vocês são foda, velho. Bem-vindo ao hospício, é nóis. Nossa, o tapete da minha casa é assim, hospício lotado. Bora, pancada. Bora, cadê o Rick? Rick tá aí? Eu tô aqui. Tá tão quieto aí, eu pensei que você não tava aí, mano. Eu só tô ouvindo. Vixe. O meu irmão é sempre assim. Sempre assim. Às vezes a gente tá jogando. Nossa, seu irmão tá aí, mano. É meu irmão, cara. Eu te falei no começo. É legal. Então. Peraí. O Rick é irmão de quem? Eu. Você quem? A menos doido. A menos doido. Ah, tá. Me dê 5 minutos com essa garotinha. Tá, a gente faz dessa da seguinte forma: a gente, eu vou falar o meu nome, vocês vão falar o nome de vocês, né? No caso, eu vou falar esse aqui, eu sou o Pancada Plays, aí cada um fala o nome em ordem alfabética. O que seria a ordem agora aqui? Aí bagunçou. Deixa eu ver. É, Regiane. Eu sou a última. Regiane primeiro, você é a última? É. Regiane, Cioff, Stephanie, então? Aí fica eu, o Rick... Não. Vixe! Eu sou o alfabeto aí tá ótimo. Essa ordem tá daquele jeito. Eu sou P, eu sou pancada, eu sou primeiro, então. Né? Uhum. Certo, depois é... Regiane, depois o Rick... É. Stephanie, Cioff. Certo? Isso aí. Eu não tenho nome legal. Vai falar só Stephanie? Não tem um nome legal assim. Vocês têm um nome legal, um codinome.
O meu sobrenome, não é. Ah, não é legal. Cara, que sobrenome legal. Tioff é sobrenome. Cala a boca, Regiane. Seu pai. Imagina eu. Eu sou, meu nome é Pancada Plays e o seu. Ah, eu sou Eugênio. Puta, com uma voz de mulher. Ah, eu que sou da Silva, caralho. Reclama não. Ah, da Silva. Beleza. Assinatura de pobre. Fala, pessoal. Tudo bem com vocês? Esse aqui é o Triforce Cast, eu sou o Pancada Plays. Eu sou a Regiane. Eu sou o Ricardo Dias. Stephanie Custódio. E eu sou o Cioff. E esse é o Triforce Cast, que eu já falei, mas vamos falar novamente, né? E roda a vinheta! Galera, a gente tá aqui, a gente vai fazer um tema bem polêmico aqui. Vai rolar bastante confusão, bastante briga aqui com as meninas e os rapazes, né? A gente vai falar sobre as mulheres nos games, e para isso a gente convidou aqui a Regiane e a Stephanie. Sejam bem-vindas. Obrigada. Obrigado pelo convite. Como todas as pessoas que a gente convida aqui no podcast, eu vou pedir para vocês falarem um pouco sobre a vida de vocês nos games. Quem quer começar? Eu. Então pode falar aí como é que começou a sua vida nos games. Eu sou a Stephanie, tenho 27 anos. Comecei minha vida nos games... Porra, não lembro. Mas comecei minha vida nos games que eu comecei trabalhando na Microsoft, né? Aí, logo após, eu comecei a trabalhar na UZ Games. Também já trabalhei na PlayStation. Mas veio desde cedo. Quando a minha mãe jogava Karateka no Atari. Nossa. Mas eu sempre vim de uma família muito simples, né? Então, assim, a gente sempre jogava na casa de alguém, de amigos. E aí começou com a minha mãe jogando Karateka no Atari e eu achava isso sensacional. E ela jogava muito bem. Ela arrasava nesse jogo. E depois eu comecei juntando minhas moedinhas, né? Eu e minha irmã. Eu tenho uma irmã de 31 anos, a Jéssica. Sempre começou com nós duas, né? Lá no barzinho, cheio de barata na parede, a voltura descendo, os bêbados conversando lá, e a gente lá com nosso copinho descartável com moeda para trocar em ficha e jogar Street Fighter no fliperama. E aí a gente ficava horas lá, horas e horas no fliperama jogando o Street Fighter. A gente brigava, às vezes minha mãe vinha com a chinela na mão pra tirar a gente de lá. E depois, acho que de lembrança, assim, que eu tenho, que é muito difícil da gente pensar assim, lá pra trás. Tô tentando aos poucos, mas depois veio Play 1. Era de uma amiga da minha irmã. A gente jogava Crash. A gente jogava também. Eu não vou me lembrar, né? Faz muitos, muitos anos. A gente chegou a jogar um Resident Evil também. Que eu tinha muito medo. O controle vibrava na minha mão. Eu ficava, nossa, que é isso, cara? Que é isso? Como consegue jogar desse jeito? Não, não dá não. E jogava muito Dynavision também. Dynavision eu gostava de jogar um joguinho chamado Circus. Circus Charlie. Não sei se vocês conhecem. Sim, sim. Conheço também. Nossa, eu era viciada nesse jogo, viciada. Galaga também. A minha irmã era mestre nesse jogo. A gente virava a noite jogando. Contra também. Ela sempre foi minha parceira de game. Você fora do controle vibrando, né? Lembrei de uma amiga minha, ele tava jogando, o pai da minha ex-namorada tinha comprado um PlayStation 1, né? Era novidade na época, só os ricos tinham. Aí ele comprou um PlayStation 1 lá, e tava tudo jogando lá. Aí a amiga, essa amiga da minha ex-namorada, começou a jogar o Resident Evil 2, né? E ela
começou a ficar desesperada do Tupi cercando ela no carro de polícia, bem comecinho. E o joystick tremia e tremia, cada vez que o pessoal ia, os bichos chegando perto. Quando os bichos atacaram ela e o joystick tremendo, ela teve uma crise. Mas uma crise de nervosismo. Gente, é tenso? Eu imagino que, assim, a gente não tava acostumado com essas coisas na época, né? Principalmente ela. Ela viu aquilo tudo tremendo, etc. Deu um crise de nervosismo, ela saiu correndo. Ela jogou o joystick e saiu correndo. Muito louco. E de início, assim, pra gente que não conhecia, porque eu também nunca tive condições de ter um Play 1, né? Eu jogava da amiga da minha irmã. Então, pra gente era surreal, super realista, aquelas coisas quadradonas já, aquele gráfico. Perfeito, né? Nunca vai melhorar, a gente pensava. É, falava, caramba, isso é muito bom, cara. Nossa, não tem como melhorar. E deixa eu ver. Hoje eu tenho Play 4. Eu sou mais chegada em RPG, tanto que eu platinei o Diablo 3. Eita! Mais um que platinou. Tinha a minha linda platina, que eu consegui com muito orgulho no Diablo 3. Eu também jogo algumas coisas no PC, mas é tipo coisa assim, bem... Acho que ninguém conhece Age of Empires. É um jogo assim, que eu gosto de jogar e eu sempre tô jogando aqui, tipo, tô suando aqui na cadeira, tô nervosa, mas tô jogando. E o que eu tô jogando hoje também é o Little Nightmare 2, eu gosto bastante. Ah, o 2 eu não vi, acho que eu só vi o 1. Muito legalzinho. É, nossa, muito bom. É o tipo de jogo que eu gosto, eu sou mais chegada em RPG e jogo de puzzles, terror também eu gosto. Mais que eu fique com um cagaço. Mas eu gosto. A gente dá aquele pause, respira, mas continua. Vamos que tá legal. Não joga no chique não e sai correndo, né? É. Dá uma respirada, põe um louvor e continua. Você escuta o zumbi, o controle treme e você já... Misericórdia, é. Mais ou menos isso. Tá, então no caso você começou na época... Você começou Atari, né? Começou jogando no Atarizão. Isso. Quando eu era arranhantinha. Aí você pulou dessa época direto pro PlayStation? Você chegou a jogar no Super Nintendo, Mega Não, Drive? Joguei Não, né? muito também. Depois do Atari, que a minha mãe jogava, eu comecei no fliperama. E também eu sou fascinada por jogo de luta. Eu gosto muito de Street Fighter, Injustice, Mortal Kombat, todos... Nossa, eu amo jogo de luta. Eu adoro. E pra quem fala que mulher não joga bem, é só chamar no X1 aí que a gente resolve isso aí. É isso aí. Mas eu comecei o Atari, da Nevision, depois computador, né? Que na época eu também nunca tive condições de ter um videogame da atualidade, então eu jogava mais no PC. Nintendo também já cheguei a jogar, mas e depois já pulei pro de Play 3 também. Eu sempre joguei na casa de pessoas, eu nunca joguei na minha casa, nunca tive um Play 3. Eu tive um Xbox 360 e depois eu já pulei pro Play 4. Ah, show de bola. Não, bacana. Então esse é o resumo da sua vida como gamer. E qual que é a sua história nos games, Regina? A minha é longa, viu, gente? Tentar resumir aqui. Tudo começou com meu irmão. Ele que foi aí a pessoa que me colocou nesse mundo dos jogos. Parabéns. E assim, é uma coisa que eu te falo. Eu só tenho a agradecer. Sério mesmo, não é? Ah, é porque é o irmão, é o mais velho, tá babando, não sei o quê. Não, é verdade mesmo. Vai porque chorar. Assim... meu irmão, minha mãe nunca deixou a gente ir pra rua, pra gente ficar brincando, pega-pega, essas coisas. Coisa de criança, minha mãe nunca deixou a gente fazer isso. E o meu irmão, ele sempre foi louco por jogos. E a gente não teve uma referência. A minha referência foi meu irmão. Meu pai não gostava, minha mãe piorou. Aí eu lembro quando meu irmão ganhou um Dynavision, aí a gente ficava... Eu adorava, óbvio, né? Pegar a arminha pra ficar atirando nos bandidos.
no jogo, né? A minha mãe era aquele que era dos patinhos, o Duck Hunt. Aí minha mãe adorava isso. Aí depois foi pro Mega, né? Você foi pro Mega, não foi? Aí pro Mega, a gente... Meu, ali... Nossa, meu irmão saía pra escola, eu ia lá... Meu irmão, não é pra mexer, tá bom. Meu irmão fechava o portão, eu ia lá e colocava os cartuchos. Aí meu irmão falava assim, a Regiane mexeu. Minha mãe, não, mexeu. Não, não mexeu, não. E eu, ó, na mão. O medo. Aí eu lembro, depois... Eu não vou lembrar a cronologia certa, mas é o que tá me vindo na cabeça. Meu irmão teve o Sega Saturno, que aí eu adorava, fiquei um vício no Tomb Raider. Mas é um vício, eu adoro esse jogo. É um vício que até é tipo um sonho meu fazer um cosplay dela. Mas como eu odeio foto, acho que eu não vou conseguir fazer. Mas é meu sonho mesmo, meu irmão sabe disso. Eu sou louca por essa mulher, eu amo essa mulher. Aí depois foi no Dream, que meu irmão foi comprar, saiu correndo, a gente foi no Extra. Meu irmão com a caixa na mão, coisa mais linda. E meu irmão na época queria a espiral vermelha, né? Que tinha aquela coisa da espiral azul, da espiral vermelha. Aí eu parei, olhei na caixa no meio do ônibus. Sei lá quantos anos eu tinha, uns 10, eu acho, 11, não sei. Aí eu cheguei com meu irmão e falei assim, e se essa espiral for azul? Meu irmão, não. Eu pedi pro cara vermelha. Falei, não, mas é azul. Aí meu irmão, que azul? Falei, acho que é azul. Abre aí, meu irmão, não. Vou esperar chegar em casa. Aí a gente foi. Longos caminhos pra chegar em casa. Quando chegou em casa, era azul. Aí vai meu irmão voltar. Vai meu irmão voltar pra trocar. Puto da vida. Deixa eu ver o que mais. Isso assim, na cronologia de jogos, de console. Agora, de jogos, eu fui. GTA é outro também. Que eu lembro desde o primeiro, que a câmera assim de cima. Você nem conseguia identificar quem que era o personagem, você saía tirando, você sabia quem que era a polícia, quem era você, quem que era o cara andando na rua. eu era muito viciada, muito, muito, muito. Aí meu irmão teve uma época que a gente, escondido da minha mãe, a gente saía. E eu no, hoje virou uma pizzaria, mas era tipo um lugarzinho assim de fliperama que a gente jogava. Aí meu irmão me. Como é que fala, né? Eu me sentia. Meu irmão, né? Ele era o meu cafetão. Porque ele me colocava na máquina. Juro. Pergunta se é mentira depois. Ele me colocava na máquina e colocava lá. Tequim, bora. Quem vai ser contra? Eu fazia uns negócios que até hoje meu irmão não sabe como que eu fazia isso. Eu saía de uma especial e me emendava numa outra. E eu era tipo, meu, com menos de 10 anos. Eu fazia uns negócios desses. Aí todo mundo chegava. Aquele cotoquinho de gente sentado lá olhando, né? Aí meu irmão chegava, quem vai? Tem que pagar esse jogo, ainda se perder vai ter que dar uma ficha. E meu irmão ia lá e ganhava. Aí minha mãe ia lá, buscava a gente com o chinelo pra descer o cacete nós depois. Aí foi muito engraçado. Aí depois disso meu irmão parou. Aí a gente, meu pai tava construindo nossos quartos aqui, que a gente sempre foi pobrinha, né? A gente teve uma condição bem, bem, bem complicada. Aí meu irmão juntava os amigos dele no final de semana pra gente jogar. Aí dava só eu no meio de um monte de homem. Sempre eu no meio dos meninos. Minha mãe ficava doida. Minha mãe falou, sai dali. Falei, não, eu tô vendo os meninos jogar. Aí os meninos, um amigo nosso, tinha um Play 1 na época que só funcionava de cabeça pra baixo. Aí eu era louca pra ver meu irmão jogando Resident. Aí eu queria, minha mãe, não, você não vai conseguir dormir à noite. Falei, não tem problema, mas eu quero ver agora. À noite a gente vê. Aí minha mãe, não, mas você não vai dormir. Eu assim, meu irmão entrava com os meninos pra jogar, eu tava junto. E assim foi minha vida. Até hoje eu sou desse jeito. Deixa eu ver o que mais. Eu joguei, salvei no caso, né, o San Andreas no PC e o Tomb Raider Legend, meu irmão até, e o Need for Speed Most Wanted, que eu gosto, e foi tudo no teclado. Meu irmão até hoje fala, meu, não acredito que você fez isso, era no teclado, não era PC com controle, não, era no teclado. Os três eu salvei no teclado. Agora, vai pedir pra fazer isso hoje. Os dedos aqui já não tem mais coordenação pra isso, não. Sério? Meu, adoro. Adoro jogo de ação. Com enredo, assim, com história. Tipo o Detroit. Que nossa. Foi o último que eu salvei. Foi o Detroit. O Heavy Rain, que eu adoro. Eu jogo várias vezes. Nossa, eu viajo naquele... Nossa, eu nem lembro quantos finais eu fiz. Eu fiz vários. Sim. Uma vez que eu fui inventar de jogar o Outlast. Oi? Cortou, desculpa.
Eu só joguei Detroit, eu não joguei esses outros focados em história. Eu comecei Beyond Two Souls, mas eu não terminei. Também joguei. Eu achei legal, cara, eu gostei. Eu gosto de jogo assim, né? Eu sempre gostei de jogo assim. E eu sempre sou aquela pessoa filha da mãe. Tipo, tem aquelas escolhas, eu falo, você perdoa ou não? Eu coloco, não. Eu sou bem aquela que eu quero. Bem eu a cara da região. Quanto menos sobreviver, melhor. Exatamente, quanto menos gente é melhor. Mano, a primeira vez que eu joguei o Until Dawn, acho que eu deixei 2 vivo. A primeira Nossa. Vez. Matou. Uhum. Aí, matei geral, eu queria que morresse todo mundo. Aí depois eu salvei, aí depois eu joguei de novo, aí eu salvei todo mundo. Né? Só deixei o Josh morrer, mas de resto todo mundo saiu vivo. Aí, deixa eu ver o que mais que eu fiz. Outlast, uma vez que eu fui tentar jogar, fui inventar de jogar esse jogo. Estão falando pra mim assim, liga a câmera. Falei, eu não vou ligar a câmera, vou jogar no escuro, né? Tipo, achando que era bonzona. Aí, meu irmão, tô ouvindo barulho. Falei, você não tá ouvindo é nada. Você tá com palhaçada, você tá querendo me assustar. E eu indo. Aí, meu irmão, tô ouvindo barulho de corrente. Falei, não tem é nada. Aí eu indo. Aí eu vi que meu personagem não andava mais, não fazia barulho dos passos. Aí, meu irmão, liga a câmera. Na hora que eu ligo, tem aqueles dois caras, todo pelado na minha frente, com as correntes na mão. Falei, misericórdia. Na hora que eu vi dali, mas com um grito e saí correndo no jogo, aí eu morri. E comecei a entrar num monte de sala. Não sei o que eu fiz, que eu perdi os caras de vista. Meu irmão ria. Ele falava assim, meu, a pessoa não presta atenção no que faz. Eu tô avisando e a pessoa não presta atenção. Eu falei, meu, acontece, né? Nas melhores famílias. Uma vez traumatizei um amigo do meu irmão, eu jogando GTA. Era o 4. Meu irmão tava conversando com o amigo dele, aí eu jogando. Aí eu falei pro meu irmão: você quer que eu atire aonde? Eu tava com uma sniper. Tipo, eu longe pra caramba. Aí meu irmão, vai na perna esquerda. Aí eu fui e dei um tiro, aí o cara saiu mancando. Aí eu falei: e agora? Meu irmão falou: vai no braço direito. Aí eu fui no braço do cara. Aí o menino ficou olhando pra ele assim, tipo: meu, sua irmã, não faz uns negócios desse. Aí meu irmão falou assim, vai, acaba com o sofrimento, vai na cabeça. Aí eu dei um tiro só, aí o cara morreu. Aí o menino olhou assim pro irmão, Ricardo, não pode deixar sua irmã jogar essas coisas. Ela faz isso na vida real, ela é louca. Ela tem problema. Sério. Olha, eu sempre adorei essas coisas, gente. Eu sempre fui meio pancadinha da cabeça. Drive, adoro Drive. Meio como eu jogava, que a fumaça do carro era quadradona. Nossa, o cara parecia que não corria. Tipo, era horrível, parecia um papel. Silent Hill. Nossa, amo Silent Hill. Nossa, amo. Não é? Demais. Silent Hill, bom demais pra caramba. Deixa eu ver. Ixi, jogos que eu já salvei. Nossa, tem uma imensidão. Mas os que me vem na cabeça, vai. God of War 4, que eu roubei do meu irmão pra jogar. Jogo maravilhoso. Lindo pra caramba. Nossa, demais. Meu irmão falava, Deus, tá em que parte? Aí eu tô em tal parte, meu irmão, não vou contar. Aí eu falava, minha nossa, conta essa merda que agora tá me dando negócio. Vai ficar frio na cabeça. Aí meu irmão chegava, aí eu joguei o The Last Guardian, que eu chorei pra caceta. Nossa, eu chorei demais. Maravilhoso esse jogo. Nossa, que jogo triste. Nossa. Meu Deus. Na época que eu tava trabalhando na Play, porque assim, eu tenho que agradecer ao meu irmão, porque eu te falo, eu já trabalhei em várias coisas na minha vida. Uma delas foi trampar na PlayStation mesmo. E assim, a gente ia pro, né, na BGS, a gente trabalhava pra caramba, muito. A gente era sofrido. A Stephanie tá comigo, que ela sabe. A gente não descansava, mas, meu, a gente ria. O que a gente se divertia naquele lugar era incrível. A gente jogava pra caramba antes do pessoal entrar. A gente jogava muito, muito, muito. E eu vi aquele trailer do Trash Guard, eu já chorava no trailer. Eu falava, gente, quando esse jogo sair, eu vou comprar. Nem que eu não possa ter dinheiro, mas eu vou dar um jeito, eu vou comprar e eu vou jogar esse jogo. Enquanto eu não vi o final, eu não parei. E quando eu vi o final, eu chorei. E não quis jogar mais. Falei, não vou jogar mais esse jogo. Não tenho mais saúde pra isso. Não quero. Não, quando ele falar do próximo jogo aí, com certeza você vai pegar. Com certeza. Ai, gente, ai, nossa. A gente é besta, né? É o Shane of the Colossus também. A gente olhou, assistiu, jogou, a gente falou, eita. Aí você joga lá The Last Guardian, você vê o final, você fala, era. Então, do Shadow... Será? Não, pera. Aí você já fica naquela na cabeça. Fala, não, tem que ter continuação isso aqui, porque eu tô sendo enganado. Né? Só pode. Tem uma coisa aí. Aí tem vários outros jogos que eu já joguei que eu gosto pra caramba, mas não vou esticar muitas coisas. Você não vai sobrar mais pra você falar.
Exato. E o último que eu tentei jogar, que eu já tô sem ver ele já, que a gente tá brigado, já vai fazer uns 6 meses que eu não quero nem olhar pra cara dele, é o Dead Strange. Eu tô brigada com ele já faz um bom tempo. É o simulador de correio, né? Simulador de CBX, né? O pessoal falava pra mim, eu falava, não, gente, para, nada a ver, meu, o jogo tá lindo, pelo amor de Deus, eu amo esses caras que tá aí, não, faz isso. Aí quando eu comecei a jogar, falei, minha, nossa. Aí eu comecei, não, eu peguei firme, falei, não, vamos jogar. Aí eu comecei a me estressar com algumas coisas, que aí o cara trupica lá numa pedrinha, já cai tudo, já sai rolando, aí já quebra a caixa, aí a caixa danifica, aí você leva lá, o cara te xinga porque você quebrou, você fala, não, não vou jogar isso. Aí tá, tô eu e ele lá, a gente tá brigado, toda vez que eu acordo eu olho pro jogo, o jogo olha pra mim e a gente continua a nossa relação desse jeito. Uma hora você vai pegar e vai falar, vamos lá, aí você vai até o fim. Eu já fiz isso com alguns jogos já, deixei mó tempão parado lá, eu não tô com saco de ir pra esse jogo e tal, aí depois eu voltava e falava, não, tá bom, vai. Fazia aquele carinho e falava, vamos lá. O problema é tipo, pelo menos não foi um Cyberpunk 2077 que você comprou no lançamento e o jogo ficou... Todo, né? Aí não dá. Aí não dá. Cyberpunk. Foi punk, cara. Foi punk. Cyberpunks. Cyberpunks 2077, aí sim. Ah, bacana, pô, a história de vocês. No caso, você começou. Você passou por todas as gerações praticamente, mas você que nem o Rick, né? Você ficou mais pro lado da SEGA ali, né? Sim. Hoje eu tenho meu, né? Eu tenho o meu Vita, eu tenho o meu Play 2, o meu 3, o meu 4. Quero muito comprar de novo um 360 só pra jogar o Left 4 Dead, que eu amo aquele jogo, gente. Nossa, adoro aquele jogo. Esse jogo é maravilhoso. Me chama pra jogar online. É. Meu, eu acho que é o único jogo. Ou pega no PC, aí todo mundo aqui joga. É, pega no PC, gente. Sim, porque assim, é o único jogo que eu jogo online, que se o pessoal me chamar, vamos jogar online? Eu falo, agora, é esse. Gente, eu amo esse jogo, cara. Pode passar 500 anos, eu vou continuar amando esse jogo. É incrível, como que eu amo esse jogo, meu irmão sabe disso. É, esse e o Shimui. Gente, Shimui, coitado, meu irmão, coitado. Eu perturbava a cabeça dele. Meu irmão falava assim, Regiane, você já tá mais de 5 horas, desliga meu videogame, por favor. Eu não, peraí, eu tenho que ver o final disso aqui, calma aí. E eu jogando, meu irmão chegava da escola correndo pra ver eu jogando, que eu era de manhã. E, nossa, é assim, é Shimui e o Left 4 Dead. É dois jogos, assim, que eu amo, de paixão. Pode passar o tempo que for, eu amo, é esses dois. Cara, é doido esse jogo, viu? Só uma e Shimui eu também. Left 4 Dead 2 no PC, você tem a chance de você colocar mods nele, né? Você faz fases diferentes, você tem campanha diferente lá que os fãs fazem. E você pode, por exemplo, ser o Mario e dar tiro e arrancar a cabeça da tartaruga, que nem a Tortuguita lá, ó. Fica a dica aí. Muito louco. Eu lembro que uma vez a gente tava jogando, ganhei a conquista de conseguir dar um tiro na cabeça do Hunter no salto, tipo, ele no ar. Ah, que eu tinha muito umas conquistas dessa, meu irmão. Ah, para. Aí ele, meu irmão, é, fica bichão bravo comigo. Mas é sério, meu irmão, ele não vai chegar pra me falar, tá mentindo. Eu fazia isso. Meu irmão ficava muito puto comigo. Mas eu ficava muito bravo. Porque, assim, a gente tinha passado um bom tempo tentando. Eu falei assim, não, eu preciso pegar essa conquista, meu. Eu vou ter que conseguir. O Hunter pulava de tudo quanto era jeito. Eu dava tiro de tudo quanto era jeito. De sniper, de 12, de pistola. O filho da mãe voltava pra trás, morria, mas não pegava na cabeça. Aí a praga da menina tá jogando ali, daqui a pouco, pá! Subiu a conquista. Ah, matou o Hunter com tiro na cabeça e pulo. Porra, tá de zoeira comigo, cara. Como é que você conseguiu fazer isso? Quantas vezes eu fiz essa conquista? Duas. Você é um bicho, hein? Brabíssima. Outra vez eu fui filha da mãe. Tava eu e um amigo, meu irmão, jogando esse jogo. Aí tinha a bruxa, tava na sala. Eu dei um tiro nela e segurei a porta e deixei ele lá dentro. Sacanagem. Adorava sacanear os outros. Vocês tinham vocês jogavam na mesma conta ou vocês jogavam em contas separadas? Em conta separada, no. É. Aí ferra, né? Eu penso constantemente isso. Meu filho, por exemplo, ele consegue os achievements. Como é que ele conseguiu isso? Aí eu vou lá ver o que ele fez pra conseguir o achievement. Cara, é muito louco, cara. Se ele tiver jogando uma conta,
eu ganhava os achievements com ele, entendeu? Seria bom dividir conta nesses casos. É. Não é, mas foi o que aconteceu. Eu consegui na minha conta essa conquista do Hunter. Aí meu irmão falou assim: meu, joga na minha e eu duvido que você vai fazer isso. Pá, tô lá, tá, pá! Aí o negócio, tudo. Aí meu irmão, ah, você tá de brincadeira. Oi? Eu falei, acontece. De faltar ódio. Aí eu já ganhei. Oi, sabe, é assim, uma frustração no coração, assim, seu peito bate, assim, fala, que frustração é essa, cara? Você não consegue fazer nenhuma vida, a menina faz duas, sabe? Como os meninos que eu fazia na T-King lá versus SNK? Conta pra eles. Então, teve uma vez que ela foi jogar e tinha pego o Ryo Sakazaki. Aí o que, que ela fez? Ela soltou, cara, foi muito doido. Ela soltou uma especial lá, soltou o Wuken do Ryo e já emendou na especial. Aí, beleza, até aí até vai, né? Emendou na especial, bateu e o sangue subindo e tal. Aí daqui a pouco, mal tinha dado o Ryo, não tinha dado aquele Shoryuken dele lá. Ela soltou o Haushoku que matou, foi 100% do sangue. Eu falei, meu, não tem como fazer isso. Mas nem Taz faz isso, sabe? Nem Taz. Você bugou o jogo! É muito doido, mano. O pior é que não foi só uma vez, não, gente. Caralho, meu. O pior é que não foi só uma vez. Não foi. O pior é que não foi só uma vez que eu fiz isso. Que meu irmão ficava assim, muito bravo comigo isso. As antigas tinham uns bugs, assim, né? Por exemplo, o Raul Shuku, quem pegava, acertava duas, três hits, dependendo de se pegasse muito perto. Mas tinha esses bugs, né? Ah, mas nessa daí acho que tinha o esquema de você cancelar um especial com o outro mesmo. Nossa, era absurdo mesmo. Então, mas como eu ia saber fazer uma coisa Sim. dessa? Mas ainda... naquela época a gente mal tinha dinheiro pra comprar um detonado, pra gente ver como que eram os golpes e tal. Tipo, meu irmão tinha um amigo que tinha mais grana, ele comprava. Aí na época era tipo Dino Crisis, pra você ter ideia. Meu irmão pegava a revista, a gente jogava, lia, eu lia pro meu irmão, e aí eu falava, ó, tela tal, tem tal coisa. Aí pro meu irmão devolver a revista pro amigo dele. Então assim, meu, a gente fez tanta coisa nessa vida, que eu vejo umas crianças hoje, tipo, ai, eu vou jogar Free Fire, que é um pré-jogo. Aí eu... Vai lá, criança. Se eu pegar o cabo de vassoura, eu vou dar na tua cabeça. Vai. O podcast já falava mal de Free Fire mesmo? Ah, não tô falando mal, gente. Eu só não gosto. Eu nem sei que é o jogo, não, cara. Eu nunca achei. Não faço ideia se é bom ou se é ruim. Ah, eu tentei uma vez, aí eu entrei, aí ficou umas criançadas gritando, falando um monte de palavrão. Que eu falei, ah, gente, se eu tenho 31 anos, eu sei que eu falo, mas. É algumas palavras, eu vejo umas crianças que devem ter, sei lá, uns 12, falando certo. Coisa que eu com 31 não falo, também. Aí eu falo, não, obrigado. Não tenho saúde mental pra isso, não. Não dá. Sabe? Uma situação tinha que eu tava jogando PlayStation Battle. É aquele. Aquele joguinho de luta dos personagens da Sony, tá ligado? PlayStation Battle. Star Battle Royale. Sei lá, ele veio na Plus, né, baixei no Vita, aí eu, pô, que legal, vou dar uma jogadinha. Fui jogar, aí, cara, primeira partida, aí tinha um moleque só me xingando, ah, sei lá o quê, você filho da puta, que sei lá o quê, blá, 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 e falando, eu, eita, eu, sabe, eu congelei, o que que tá acontecendo? Calma, senhor. Calma, moço. Eu congelei. Tá acontecendo aqui? Aí, tipo, perdi, né? Porque eu fiquei tentando entender o porquê que começou uma voz de uma criança de uns 12 anos me xingando. Ah, tá bom. Desinstalei e nunca mais voltei. Eu Free Fire, eu tentei uma vez, não deu. Cara, eu jogo Call of Duty pro celular, desço pipoca em meio mundo, não conheço metade do povo que tá jogando comigo, ninguém abre a boca pra nada. E eu desço tiro em meio mundo. Aí eu vou. Agora... Free Fire, gente, tentei, não rolou. Não dá, não desce. Ah, mas eu trabalhei em Lan House, né, na época, há um bom tempo atrás, e eu instalava uns jogos pro pessoal, eles jogavam bastante aquele The Duel. O The Duel era a mesma coisa. Tipo, eles entravam numa chamada, eles ficavam conversando lá, aí o cara matava, ele apertava o botãozinho assim pra falar, e falava, toma, safado, não sei o que mais, era tipo isso, sabe? E era tudo molecada mesmo, era tudo molecada, tudo...
novão mesmo. Era mais tranquilo. É, quando, até quando a gente ia pro fliperama, que a gente tinha, ó, tinha um em Diadema, a gente sumia. A gente conseguia uns trocadinhos com a minha mãe, a gente sumia pra Diadema pra gente ver os caras jogando. A gente não ia nem pra comprar jogo, a gente não tinha como comprar. Às vezes a gente comprava lá do Sega Saturn, que era CD, a gente comprava uns 30, que só funcionava dois. Quando funcionava. Às vezes não tinha nada na mídia gravada. Depois que meu irmão começou a pegar os macetes pra funcionar no Saturno. Oh, gente, olha. Que nem inglês. Eu nunca fiz curso de inglês. O meu inglês foi aprendendo jogando videogame. Aí hoje, quando eu vejo já tudo em português, tudo legendado, eu falei, tá aí, ó. Eu não tinha essas coisas. É, então. Na minha época era lá o dicionário, aquele Collins lá, capa verde. Nossa senhora. 500 páginas, juro, assim, até hoje. Uhum, 500 páginas, o que ele falou? Aí tal coisa, o que significa tal coisa? E ela, meu irmão, a gente colocava num caderno pra gente saber a tradução. Quantas vezes eu fui pro Shell, gente? Não ia rolar. GTA. GTA. É, mas acho que hoje isso não ia rolar. Na minha geração, os RPGs, por exemplo, eles eram bem menores, né? Então você, por exemplo, tava preso numa parte que você não sabia o que tinha que fazer, você pegava, eu pegava e escrevia as falas dos personagens que eu achava que era importante num caderno, e depois, quando eu não estava jogando, ia lá e tentava traduzir com o dicionário. É isso que tem que fazer. Só que hoje em dia os RPGs são enormes, é muita fala. Imagina se tivesse em português, cara. Aí a gente, eu e meu irmão, a gente parecia aquele motorista do rally e o cara que fica lendo o caderninho falando 500 metros pra esquerda. Era assim, meu irmão jogando e eu lá traduzindo e lendo a revista pra ele. Era assim, e quando eu fazia coisa errada, eu, eita, pera, eu pulei, né, aqui não, calma aí. Aí meu irmão já, toma, na minha orelha, me xingando. Era assim, ó, pra você ter ideia, meu irmão salvou Lunar, Grandia, tudo em japonês. Eu fui as Guerreiras Mágicas, em japonês. Aí você fala, qual que é a história? Eu não sei. É igual Pokémon, quando tinha Pokémon em japonês, você ia apertando os botões, você não sei, você sabe nem o que você tá fazendo, mas você tá jogando. Tá jogando. Eu joguei isso, cara. Era isso, meu irmão salvou Grandia, Lunar, tudo assim. E eu fui as Guerreiras Mágicas, que acho que quase ninguém aqui vai saber o que joguinho é esse. Abençoadas Guerreiras Mágicas. Ah, então, agora a gente tem a opção de ter ele em inglês, né, no caso. Tô jogando ele em inglês agora aqui. Aí, ó. Guerreiras Mágicas. Ele tem uma tradução já oficial, na verdade, já saiu bastante tempo, claro, na época do Saturno. E hoje em dia eles fizeram uma tradução mais próxima do japonês. E então a história tá bem melhor contada, né? Porque quando eles passavam do japonês pro... quando eles passavam, eles mudavam algumas coisas. Tipo, por exemplo, o símbolo religioso eles tiravam do fundo. Porque o que era de boa no Japão não era de boa nos Estados Unidos, né? Então eles tinham que tirar um monte de coisa, mudar. E aí agora tá rolando essa versão aí que tem tudo o que tinha na versão japonesa, só que tudo traduzido pro inglês. Tá bem legal a história. Então, mas vocês tiveram dificuldades pra, assim, pra entrar no mundo dos games? Olha, antigamente era um complicado. Tabu, né, Rê? É. Antigamente, tipo, você ficava no meio do monte de moleque, como a Rê falou. E aí, tipo, a nossa mãe dava um esporro. Não, porque você não pode ficar no meio do monte de meninos, não sei o quê. É. Você ouvia aquela fala lá, né? Videogame é pra menino. Isso, que antigamente não era tão... flexível as coisas, né? Então, assim, a gente queria ficar lá no bar, no meio de um monte de cara fedido, mas a gente queria jogar nosso fliperama. A gente queria estar lá, exatamente. É o que a gente queria, procurar lá, a gente já começou de casa. Uhum. É, e assim, já começou de casa, das nossas mães mesmo, falar que os jogos não era pra gente. Por mais que podia ter joguinho da Barbie e da Nintendo no DS lá, ou do cachorrinho. Não era pra menina. Tipo, eu ouvi de casa. Até hoje. Eu com 31 eu ainda escuto isso. Que não é pra menina. Era muito zoado, né? Sim. Hoje tá bem mais tranquilo, bem mais de boa. Mulher que joga, nossa, os caras até pira. Mas antes, ó, a gente mesmo. A Stephanie, então, ela passou por isso bem mais do que eu. Que eu passava por isso em eventos, né?
que eu só ia mesmo nas lojas pra levar o material promocional pra galera e tal, e a Stephanie, ela ficava em loja. A Stephanie, mais do que ninguém, ela sofreu mais do que isso. Por quê? Ela tava lá no setor de games, explicando os jogos, tanto da Play quanto de outras, porque a gente não tem que conhecer só o nosso produto. A gente tinha que conhecer também da concorrência. Ah, exato. Eu tenho o God of War. Ah, mas eu tenho o Gears of War. Ah, mas qual que é a diferença do Gears? Ah, o Gears faz isso. Ah, o fulano faz aquilo. A gente tinha que saber de tudo. Só que o pessoal, quando via que era uma mulher, falava assim, ai, tem um menino que pode me ajudar aqui? A gente falava, não, mas eu tô aqui, o que você precisa? Ah, mas eu queria saber sobre esse jogo. Tá, o que o senhor precisa saber? Eu te ajudo. Não, mas acho que você não vai saber. Tá, o que o senhor precisa? Tipo, a gente tentava até o último falar, moço, eu te ajudo. Me diz. Então, assim, às vezes, em eventos, a gente tava lá, do lado do interativo, o cara olhava pra gente e falava assim, você joga? Sim. Duvido. Não, tô aqui de enfeite. Né? Aí falava assim, ah, então joga aí pra mim ver. Eu falo, não, moço, eu já jogo o dia inteiro. Eu tô aqui só pra ficar de olho nos produtos. Pode jogar, fica tranquilo. Não, mas eu quero ver você jogar. Tipo, a gente tinha que mostrar pro cara que a gente sabia fazer aquilo. Aí eu achava, tipo, uma invasão, que eu falava assim, meu, eu não tenho que provar pra você que eu sou melhor em algo, que eu sou capaz de fazer aquilo. Entendeu? Aí eu achava isso chato. Quando a gente trabalhava em evento, o cara olhava pra gente. Aí tinha uns que olhavam pra gente e falavam assim, você gosta de jogo mesmo ou você só tá aqui pelo dinheiro? Eu falo, meu Deus, não tô ouvindo isso, não. Acho que foi o cara, Rê, que já virou pra você e falou assim, mas você tá aqui só trabalhando ou você tá só de modelo? Lembra? É. Porra, meu. Eu olhei pra cara, eu juro por Deus. E assim, quem me conhece pessoalmente sabe que eu sou uma pessoa de boa. Só assim, não me estressa. E não vem com palhaçada, porque eu sou daquela. Eu coloquei a mão no rosto ou eu cruzei os braços, eu quero matar a pessoa. Só que eu tô me controlando pra eu não fazer isso. Na hora que o cara falou um negócio desse, eu só olhei pra Stephanie. Eu olhei pra Stephanie e Stephanie entrou no meio e começou a falar com o cara, porque ela sabia que eu ia bater no cara. Eu falei, com não, medo, sacanagem. Aquele dia, foi por isso que a Stephanie me chama de caminhoneira. Porque assim, eu brinco tudo, a pessoa falava uma coisa, eu fechava a cara na hora. Não, não é, que ela é o velho bruto caminhoneiro. O cara caminhoneiro bruto, aquele cara lá, sabe? É a Regiane. O ogro, o caminhoneiro, é a Regiane. Para, eu sou um amor. Não. Mas gente, era muito ruim isso, principalmente quando a gente tava em evento do Autódromo de Interlagos. Nossa. E aí você via aqueles caras que se acha os lascadão e falava assim, ah, eu sei jogar aqui no joguinho do cockpit, eu vou jogar. Tá bom, joga aí o interativo que a gente tinha. A gente tinha um simulador, que era do Test Drive na época. Aí a gente tinha um simulador que era mesmo o volante, a pedaleira, tudo. Aí o cara ficava lá, ficava, sei lá, era de 18, o cara ficava em 14º. Aí saía todo, né? Aí quando dava os comercial, ficava eu e a Stephanie jogando. E eu e a Stephanie, a gente já saía, a gente já ficava em primeiro. Então a gente fazia 5 corridas em primeiro. E quando a gente saía, os caras ficavam assim, não é que vocês sabem jogar? Nossa, ensina! Olha como só! Como que faz? Tem uma posição certa, não era Stephanie? Eu falava, gente do céu. Aí eu olhava assim e falei, não é comigo não, pai. Aí quando eu tava virada no Jiraya, eu comecei a me estressar, eu colocava anti-undal pras crianças jogar. Nossa. Eu adorava. Traumatizada. Eu falava, presta atenção, hein? Não tira o olho ali da tela. Aí na hora que vinha assustada, as crianças caía. É o próximo. Adorava, gente. Eu nunca era fiquei assim feliz mesmo. Na minha vida naquela época. A gente trabalhava igual uma condenada, mas em compensação eu ria. Nessas cenas, o quê? Porra, adorava, e no PlayStation VR, que a gente tinha que ficar segurando um marmanjão de 2 metros, porque tava com medinho da aranha pular na cara dele. Caindo. Nossa, e caindo no chão, a gente tinha que segurar o cara, gente. É uma coisa que eu te falo. Hoje em dia, a gente não pega tanto o preconceito que a gente tinha antes. Certo. Quando a gente entrou, faz o quê? Uns 8 anos isso daí, né, Esther? Faz por tempo. Por aí, né? É. Quando a gente entrou. Faz tempo pra caramba, cara. A gente sofria muito preconceito. Muito. Mulher não sabia jogar. Mulher só tava ali pra se aparecer, pra pegar homem, ou não sei o quê. Gente, tinha muito isso. Muito, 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 muito. Tinha e uns que nem falavam com a gente, tipo, olhava, via que a gente era mulher e ignorava, simplesmente ignorava. Eu falava, boa tarde, tudo bem e tal, e a pessoa me ignorava, tipo, não existo, não estou ali.
E o assédio, como é que era? Porque eu lembro, na época que eu jogava o WoW, por exemplo, era raro ter menina, mas quando tinha menina, meu Deus do céu, era muito assédio. Uma vez eu fiquei com um personagem na nossa guilda, um player, né? Que a gente tava desconfiando, tava assediando todas as meninas. Aí eu fiz um char feminino, fingi que eu era Angélica, meu nome. E comecei, tipo, a falar com ele. E realmente, o moleque assediava. Nossa, era pesado. Muito pesado. Em questão de assédio, eu acho que tanto eu quanto a Rê, eu acho que até mais a Rê, sofremos muito. E eu, principalmente, desde quando eu jogava Ragnarok Online, que, nossa, que eu já saí dessa droga, porque eu também era igual a Regiane, não conseguia parar. No Ragnarok Online, já... Joguei muito Ragnarok Online. Eu não conseguia parar. Era tipo, não dormia. Era um vício. É o Free Fire das crianças hoje. Pois é. Exatamente. Então, acho que desde essa época, que eu tinha o quê? Uns 16 anos, que... Era esse tipo de coisa, de abuso, esse assédio, né? Nossa, via que era menina, porra, eu ganhava um monte de item, eu ganhava um monte de coisa. Era só provar que você era menina, mandava uma foto sua de menina pra provar que você é menina, ou ligava o áudio ali e falava, nossa. Aquela foto no Fotolog, né? Ia lá no Fotolog e pegava a menina. Aí você já ganhava item pra caralho, tipo assim, era muito mais fácil pra mulher jogar ali, porque os caras ficavam tudo em cima. E às vezes era até chato, né? Você queria jogar de boa, muito sem chato. Ninguém em cima, e porra, a galera fica muito em cima. Até em evento também, eu e a Rê, nossa. A Regiane não, sabe. Gente, assim, uma coisa, o pior é assim, você tá pelo menos na sua casa, você vê um cara, tipo, dando em cima, tipo, bem mesmo, assim, bem invasivo. Você na sua casa e o cara lá na casa dele, você tá ouvindo a voz dele aí, você, tipo, meio que ignora. O ruim é quando a pessoa tá do seu lado. Uhum. Que ali você não tem como você disfarçar, não tem como você sair, que você não pode sair dali, porque a gente não podia sair de perto dos consoles, a gente tinha que estar ali, aí o cara vinha e ficava do seu lado. Mas deixa eu te perguntar, você gosta mesmo de games? Sim. Sério? Você joga quanto tempo? Aí você fala assim, uma coisa é você pegar uma pessoa que tá interessada em saber a sua história. A Sim. outra coisa é você ver que o cara tá querendo pegar os seus interesses pra ele saber como que ele vem pra te dar uma entrada ali mais forte. Aí eu falava, gente, assim não dá, cara. Sabe? Ou se não, uma coisa que acontecia muito comigo também, que a Stephanie sabe, o pessoal olhava pra mim e falava assim, mas você gosta de homem ou de mulher? Aí eu, por quê? Não, porque mulher mesmo não gosta de jogos. Uhum. Nossa, tinha muito isso, muito. Principalmente. E era até... só comigo que isso acontecia. Não, era só comigo. Inclusive, quando eu era mais nova, minha mãe achava que eu não ia gostar de homem porque eu jogava videogame, porra. O que, que tem a ver? Minha mãe, cara. Nossa senhora. Gente, sério. Ó, juro por Deus. Ó, meu irmão tá aí, ele tá como prova. Eu tenho 31 anos, eu tenho um quarto que minha mãe, toda vez que entra nele, ela fala: esse não é quarto de mulher. Minha mãe deixa bem claro isso. Ela fica. Ai, meu irmão ri, mas é verdade. Ela diz que meu quarto não é quarto de mulher, porque eu tenho uma TV na parede, meu videogame embaixo, meus videogames embaixo, e o outro lado da minha parede é cheia de carros, que eu adoro carro e moto antiga. Então, assim, eu tenho placa, eu tenho eu tenho pôster de quando a gente trabalhou na Play, cara, que o pessoal autografou pra gente, autografou com o meu nome, tudo bonitinho. Sabe? Aí eu tenho, eu tenho acho que umas 7 prateleiras, e cada prateleira deve ter uns 15 carrinhos, só em uma prateleira. Então assim, eu tenho uma prateleira cheia, abarrotada de carrinho. Minha mãe fala, isso não é quarto de mulher. Aí quando você posta alguma coisa no seu Instagram, aí você fala que você é gamer, isso já aconteceu comigo, do cara vir no pessoal e falar pra mim assim, você curte homem? Aí eu falo, nossa senhora. Juro por Deus. Aí eu coloquei assim, oi? Aí ele falou, porque eu te achei muito interessante, porque é uma menina que gosta de carro, de videogame. Tem alguma coisa. Ou você é um cara que tá fazendo um perfil fake de uma mina. Aí eu falei, gente, pelo amor de Jeová. Mentira. Não, eu sou um gordo, né? Eu sou o cara lá do Simpson, o cara gordão. Sabe? Eu falo, não, gente. Mentira. Meu, Rê, você tava na Champions League com a gente? Nesse evento? Tava. Você lembra quando o cara me beijou nesse evento, velho?
Eita! Eu tava trabalhando, eu tava trabalhando, entregando brindes. Tava trabalhando. O cara puxou e me deu um selinho. Eu fiquei puta. Me deu um selinho. Eu fiquei puta. E assim, a Stephanie tava trampando lá, bonitinho, com uma promotora do lado do console, e entregando os brindes que a gente tinha. Eu era a merchan e ela levava os produtos pra ela, enquanto meu chefe não tava, se desse algum pepino, eu que tinha que resolver. Fique, na hora que eu fiquei sabendo desse negócio, eu não sabia se eu socorria ela e tentava segurar ela, ou se eu ia bater no cara. Porque eu fiquei tão pé de um jeito que eu falei assim, meu, mentira. A gente, ó, entregando boné, na época do Drive Club. Não, foi do Gran Turismo que a gente tinha boné. Aliás, muito obrigado cara... pelo boné. Dessas, mano. Ah, você recebeu. Boné tá aqui do meu aí... lado, aqui, ó. Boné aí, eu tinha muita coisa, gente, da Play. Nossa senhora. Eu ainda tenho muita coisa ainda que ficou. Ainda tenho. Eu também. Colar do The Order. Tem pra caramba ainda em casa, viu? Tem pra caramba. Meu, teve uma vez que a gente tava entregando os bonés do Gran Turismo e o cara puxou e falou assim, você vem também de brinde? Eu falei, gente, não, velho. Eu falei, moço. Nossa, era muito... É só boné, tá? Aí eu falei, é só boné. Aí o pessoal acha que você tá brincando. Acha que você tá lá, você é tipo um produto a mais pra chamar atenção pro console, pros caras virem jogar, mas com interesse em você. Não era isso. Porque assim, a Play ela tinha na cabeça dela. Jogos não é só pra meninos. Então vamos colocar a menina na equipe também pros caras provar, pros caras verem também, que é pra todo mundo. A gente não tem essa, que foi feito pra homem. Ah, eu vou fazer um joguinho de Barbie só pras meninas. Não tem essa. Aí chegava lá, ele colocava a gente. Teve uma época que o nosso chefe tirou a gente de alguns certos eventos, a Stephanie, quando tinha da Champions, não ia mais ela. Ia menino. Não ia mais a Stephanie. Por quê? Porque aconteceu isso. Então, assim, a gente começou a cortar. Nossa. Exatamente. Eles começaram a cortar a gente de alguns eventos que a gente era doida pra ir. A gente não ia lá por causa dos caras, nem por causa dos jogos. A gente queria ver o evento em si. Não é porque o jogo a gente tá acostumado, a gente já jogava em casa. Mas a gente queria ver os eventos, porque, meu, eventos da Champions era a coisa mais linda que tinha. A gente ia lá pra ver isso. Cortaram a gente por conta disso, porque os caras faziam isso com a gente. Aí, tipo, você fica naquela assim, tipo, porra, meu, eu tô aqui trabalhando e tal, o cara vem, dá umas dessas. Aí tipo, a gente acaba saindo com o até a Layla, que a Layla é... Ela é lésbica, né? E, tipo, ela se vestia igual a caráter, assim, tipo, relógio no pulso e tal, e os caras ficavam em cima dela. Eu ficava, porra! E, tipo, tava na cara que ela não gostava de homem. Ela tava usando boné, ela tava... Calça lá embaixo. Calça lá embaixo. E os caras ficavam em cima dela. E os caras em cima. Porque ela arrasava no futebol e, tipo, nossa, gente, não. Sim. Meu, a Layla era muito boa, cara. Sim, até hoje ela é desenvolvedora, né? Uhum. E assim, meu, ela pra caramba também. Ela é uma pessoa, assim, que, meu, eu vi a bichinha evoluindo de um jeito, né? Quando ela entrou na Play, assim, hoje onde ela tá. Eu falo assim, meu, ela foi porque ela é capaz de fazer. Não porque ela ficou em cima de alguém, de algum homem, e o cara subiu ela. Nunca precisou disso. Entendeu? Mas eu te falo, gente, é umas coisas ali que era sofrida. A gente chorava no começo. Eu já chegava um ponto que eu já fingia que não era nem mais comigo pra não mandar pra aquele lugar. Mas no começo eu chorava de ódio. Eu chorava. Chegava em casa, pergunto pro irmão. Pê da vida. Eu contando as coisas pra ele. Pê da vida, pê da vida. Ah, mas é triste, hoje... gente. Teve um evento da BGS, esse eu me lembro. Teve um evento da BGS. E a minha irmã tava lá numa fila que era pra jogar Bloodborne. E tava uma fila imensa. E tinha ido eu, ela já tava lá dentro já há alguns dias, né? Fazendo ali o evento. E acho que foi no último dia, não lembro se foi no sábado ou foi no domingo. Tinha ido eu e mais dois amigos nossos que moravam lá na rua onde a gente morava. Aí eu falei assim, ó, vamos pegar essa fila aqui pra gente apanhar no Bloodborne? Eu falei, vamos pegar. Aí eu peguei a fila e tal. Aí quando foi perto ali de chegar ali pra começar a jogar, a minha irmã chegou assim e falou, e aí, filho, você tá tudo bem? Eu falei, não, tô bem. Daqui a pouco você é o próximo. Eu falei, Aí, beleza. Né? Eu tinha dois caras na minha frente, e aí, quase na hora de eu entrar, um virou assim e falou assim, você viu aquela menininha ali da PlayStation? Gostosa ela, hein? Pegaria fácil.
Eu olhei pra cara do meu amigo assim, e ele foi colocando o headphone assim na cabeça, minha irmã foi dando a volta. Eu passei por trás dele assim, desceu a cotovelada na nuca dele, que o fone foi pro chão assim, ele, passei olhando, não quero nem saber. Aí o meu amigo falou assim, você veio de propósito, eu falei assim, fiz, se achar ruim, eu vou focar a cara dele. Aí, o cara sem indicação nenhuma. Foi. Aí meu amigo falou assim, a gente rebenta ele aqui. Foi. Mas assim, eu não gosto disso, né? Então, independente se ela é minha irmã, se fosse qualquer outra pessoa, eu detesto isso, entendeu? Eu já vi gente falando, eu já vi jogando, eu tava jogando com amigos, e um carinha falou assim, pô, você tá vendo aquela menina jogando ali, que daí é a menina jogando, cara. Deve ser boa gatinha, tá? Eu, cara, para com essa palhaçada, sabe? Tipo, não tem nada a ver, você fica imaginando se a pessoa é gatinha ou não, para de palhaçada. É, joga o seu jogo, entendeu? E o cara até hoje me bloqueou no Xbox lá, porque ele falou que era muito chato. Eu sou chato mesmo, entendeu? E rola isso, cara, porque você percebe, esse é o problema, né? Você percebe os caras, tipo, os moleques, né? Eles se acham, fica assim, ah, lá, olha só aquela galica, aquela calça, será que joga? Dá vontade de esquecer um cabelo. A gente ri, mas é verdade. Mas é. Tá, mas isso de criança, Henrique. Isso passa com o tempo, né? É, imagina no mercado de trabalho como é que vai ser se a pessoa continuar pensando, olha, mas uma garota vai trabalhar comigo, entendeu? Se ela chegar aí, se for um trabalho muito, que geralmente os homens dominam, por exemplo, programação, desenvolvimento de software, por exemplo, a maioria é homem, aí entra uma garota no time, o que vai falar? Ah, mas é garota mesmo? Entendeu? É complicado isso, a gente quando a gente vai pra fase adulta, isso acaba. É só criança mesmo. E o cara que continua com esse pensamento depois de velho, meu filho, você não vai ficar muito tempo. É uma coisa que... Tá perdido, né? É, então, porque assim, tá perdido, porque assim, o que chegava na gente, ó, na época eu tava com, sei lá, meus 24, 25, na época que eu trabalhei na Play. A Stephanie tinha acabado de fazer 20, era uma criança. Uhum. Os caras que vinham de palhaçada pro nosso lado tinha a minha idade que eu tenho hoje. 30, 35. Sim. Então, assim, não é criança. Entendeu? Aí você vê que já ali já vai da pessoa. Entendeu? Já vai da índole da pessoa. Porque a gente pegava gente, assim, uns meninos que queria saber a nossa história, queria conversar, tirar dúvidas sobre jogos, essas coisas. Tinha, não vou falar que não. Mas sempre tinha um ou outro que era o desviado. Que é ali que eu deixava a gente bravo. Tinha uns que era uma mulher hoje, né? Eu lembro dela como se fosse hoje. Ela falou assim: ai, meu filho adora ficar jogando. Eu já falei pra ele que jogar não dá futuro. Eu falei: não dá não, por isso que eu tô trabalhando aqui. Aí ela foi, parou, olhou pra mim assim com uma cara. Eu falei: trabalhando aqui, comprei meu carro. Deixa eu ver, compro minhas coisas sem precisar pensar duas vezes. Tenho meus videogames, tenho meus jogos. Não dá futuro não. Aí eu falei, realmente, não dá futuro. O menino olhou pra cara da mãe dela, essa mãe dela, a mãe do menino ficou pé da vida comigo. Porque eu falei, eu já falei pra ele que jogo não dá futuro. Eu falei, mas tá bom, né? Ela teve a cara de pau de falar isso pra você lá no trabalho? É isso? Sim, meu no Deus. Trabalho. Ela olhou pra mim, ela falou assim, que jogo não é futuro. Aí eu falei, não é mesmo. Aí ela falou, né, eu falei pra ele que ele fica o dia inteiro, ele fala que quer ser desenvolvedor, que ele quer fazer joguinho. Eu falei, Porque, ó, eu falo uma coisa, tá? Nesse emprego que eu tô, eu consegui comprar meu carro, eu compro minhas coisas sem precisar, tipo, fazer contas. Tipo, será que eu consigo comprar? Eu tenho meus consoles, tá? E são mais de um. Falei pra ela, e eu gosto, porque agora eu parei, né? Mas antigamente meu irmão sabe. Eu sempre gostei de comprar os consoles edição especial. Então, assim, eu pagava muito caro. Então, assim, meu Play é branco, meu Vita é branco, meus consoles, a maioria são todos brancos, porque eu gosto da edição especial. Então, eu já vou atrás daquela que quase ninguém tem. Então, eu falei pra ela, eu tenho meus consoles, tenho meus jogos, saio, viajo. Não dá futuro, não. Realmente. Não dá futuro. Aí a mulher ficou brava. Então, assim, na cabeça de mulher também, mulher não é pra jogar. Meu filho não é pra ficar entrando nessa vida. Então, assim, é uma série de coisas. Não é só mulher que não pode jogar, videogame é só pra homem. É uma série de coisas, gente. Só pra cumprimentar. Só pra cumprimentar o que você tá falando, videogame não dá futuro, né? Pra quem tá escutando aí. Eu também, quando criança, era muito fã de videogame e eu comecei a brincar de
no Basic, né? Na época, aprender a programar e tudo mais, porque eu queria fazer jogos. É que naquela época, né, 1990, era outra realidade os games no Brasil. Então eu acabei não seguindo essa carreira. Hoje em dia é muito mais fácil, tem um monte de empresa aí brasileira, né, que você pode começar focando uma dessas. Mas o meu trabalho, o que eu faço hoje em dia, é inspiração, totalmente inspirado na minha vida gamer de criança, né? Isso acho que deve ter inspirado tanto meninos quanto meninas, e acho que tem que inspirar ainda muito mais pra frente ainda, muito, muito mais gente. É. Sim. Sim. Existe uma enorme de trabalho que a pessoa pode se inspirar com um videogame, que não precisa ser necessariamente virar um streamer ou sei lá, ganhar dinheiro com um jogo de criptomoeda ou coisa do tipo. Não necessariamente isso. Mas você trabalhar com alguma coisa que tá ali muito próxima, né? Que você se descobre ali porque você gosta de videogame. Sim, até tanto é que na nossa época o pessoal fizeram aquele jogo de corrida, o Horizon. Ele é um jogo indie. Um cara fez, a Play gostou, né? Chegou pro cara, ó, vamos lá. Bancou um valor pra ele, colocou no PS4, o cara bobou no jogo. Sim. E lembrava muito o nosso antigo... Top Gear, o antigo lá. Então, assim, Horizon Chase. O cara tinha na cabeça dele o mesmo pensamento que a gente. É, qualquer outro jogo que eu gosto, que ele é indie também, era um de terror. Ele é indie. Entrou nessa. O cara foi, fez, gostaram e patrocinaram o cara. Então, assim, a gente hoje tá bem mais fácil do que na nossa época. Na nossa época, a gente virar um desenvolvedor era dificílimo. Hoje, se você faz um trabalho bem feito e mostra pra pessoa certa, os caras gostam. Não lembro se era Visage, era um nome, assim, era um jogo de terror. Eu e meu irmão, a gente até jogou uma vez. Você falando isso, a única coisa que eu me lembro é o Slenderman, que fez um sucesso absurdo, mas era... Slenderman fez um sucesso absurdo na época. E o cara, ele foi contratado, eu não lembro exatamente que empresa que ele foi trabalhar, mas ele foi trabalhar numa empresa grande mesmo, assim. Porque ele fez aquele jogo. Foi assim. Ele arriscou, né? Ele foi assim. Exatamente. É, o cara arriscou. E se a gente for pegar o que o pessoal de fora fala, meu, a gente não faz nada, gente. Sério. Certeza. Pois é. Rola aquele problema, até mesmo com os nossos pais, porque quando eu era mais novo, eu havia acabado de pegar o Resident Evil 1 do Sega Saturn e ainda era o Biohazard, né? Então, eu começava a jogar ele e meu pai falava assim, não joga esse jogo não, porque esse jogo aí não vai deixar você dormir de noite. Mas nada a ver. E aí, quando eu começava a jogar e meu pai... E eu com GTA. Ele falava assim, para de jogar esse jogo perto da sua irmã, porque isso daí não é coisa pra menina não. Menina não tem que ficar vendo isso, tem que ficar brincando de boneca. E, cara, não tem nada a ver, entendeu? Se você for pegar hoje em dia, por exemplo, meu pai e minha mãe, agora, à noite, eles devem estar sentados na frente do celular jogando. Minha mãe tá jogando o joguinho do Snoopy e meu pai tá jogando o Snoopy. E naquela época... Que eu acho que o desenvolvedor do Snoopy deve estar muito bravo com a minha mãe, porque ela é a única pessoa... Ó, juro pra vocês, gente, todo mundo da família tentou jogar esse joguinho. Eu parei no 30 alguma coisa, a minha cunhada deve ter parado também no 30 alguma coisa. Meu namorado parou no 23, que ele já perdeu a paciência. Acho que meu irmão nem tentou. Minha mãe tá no 564. Nossa. Tá? Eu acho que o cara aparece pra ele lá, fala assim, ó, tem uma pessoa lá no Brasil, filha da mãe, tá um joguinho aqui, ó, tá chegando. O cara vai lá, desenvolve o joguinho, porque minha mãe falou assim, o joguinho não quer abrir. Toda vez que você abre o aplicativo, tá falando, fechar esse aplicativo. Falei, mas acho que o cara deve estar fazendo as telas. Dá um tempo aí pro cara, dá pelo menos uns 2 dias. O cara fazer mais tela pra senhora. Juro por Deus, gente. Aí, hoje minha mãe tá assim. E na época, eu sempre fui viciada no GTA. Sempre fui viciada até hoje. Eu sou viciadíssima no GTA. E eu realmente faço isso, gente. Eu pego, eu tô brava com alguma coisa, eu saio atirando ou atropelando todo mundo. Eu tenho vontade de fazer isso na vida real? Sim. Posso? Não. Então, eu vou no joguinho. Aí, minha mãe fala... sua irmã é doida da cabeça porque você mandou ela jogar esses joguinhos. A sua irmã é assim, estressada, nervosa, por causa dos joguinhos. Eu falei, gente, nada a ver. Se eu não tivesse o joguinho pra me desestressar, eu ia fazer na rua. Nossa, eu gosto muito de jogo de luta por isso, porque eu chego brava do trabalho, ou de qualquer outra coisa, ou do vento, ou de tudo.
É, e aí eu chego aqui, ligo o videogame, vou jogar o jogo de luta e eu tô de boa. E, ou às vezes eu fico mais estressada, mas é beleza. É falar isso. A gente pode ficar mais bravo. Aí, meu irmão, dependendo do jogo, meu irmão ficava bravo. Meu irmão saia xingando meio mundo. É, não sei o que, pá! Batia as coisas, a gente falava, eita, quebrou. Meu irmão, a gente fechava a porta, a gente já sabia que ia quebrar alguma coisa dentro do quarto, cara. Meu irmão ficava bravo, da nossa. E quando tava jogando, a gente não tinha o save das coisas, não tinha ainda o memory card. Meu irmão tinha que salvar ali, jogar o máximo que ele podia, porque a gente não tinha o memory card. Minha nossa. Ou quando meu irmão achou que tinha salvado e não salvou. Nossa. Ali já vi, ó, já vi, olha, já vi meu irmão pular alto de um jeito, gente. Aquela ideia. A geração era uma loucura, tipo, você abriu o joguinho e cadê o seu save? Eita, cadê tudo? Nossa, ah, apagou totalmente. Acontecia. Gente. Você algumas vezes, não sei porque meu irmão é pirata, né? Mas ele simplesmente ele apagava tudo. Ele tinha tudo. É, nossa, eu tive um PlayStation 1 que acontecia bastante isso quando desligava a energia. Eu tava jogando lá. E aí eu já tinha salvado várias vezes, na época eu tava jogando Resident Evil 2, Resident Evil 3 no PlayStation. E aí, ou acabava a energia, ou às vezes aconteceu bastante de... Tava tentando consertar a energia em casa, só que em vez de avisar as pessoas, né? Pô, vai desligar a energia aí, se você desligar seu aparelho e tal, desligava tranquilamente. Não, o técnico vinha e simplesmente, pá, descia a chave, entendeu? E aí eu perdi save, tipo, no final do jogo, assim, por causa disso, era revoltante mesmo. Nossa, uma vez eu tava jogando com a minha irmã, Street of Rage. E tipo, meu, a gente muito tava louco. Muito longe, a gente tava muito longe. Aí a energia piscou. Nossa. Puta que pariu. Aqueles 2 segundos que o coração parou. Não, a gente chorou tanto. Nossa, foi muito dor e sofrimento, mas a gente continuou de novo depois. Você estava comentando sobre... Sabe um jogo que eu tinha um ódio? Era aquele Enter the Gungeon. Eu tinha um ódio daquele jogo, gente. Nossa, vi ele. Lembra ontem. Da minhoquinha? Gente. Eu tive um ódio daquele jogo que vocês não fazem ideia. Eu adorava aquele jogo, ao mesmo tempo eu tinha um ódio. Aquela bagaceira, eu não consegui salvar até hoje aquele jogo, gente. E a gente ficava nessa do save. A gente ia ficar decorando lá o password embaixo pra gente depois colocar o mesmo password pra gente voltar naquela tela que a gente parou. A gente demorou uma vida pra gente lembrar disso, saber que aquele códigozinho que aparecia embaixo no começo da tela era o código pra você voltar naquela tela pra você jogar depois quando você desligasse o console. A gente demorou pra saber disso. Assim, né, porque, assim, né, a minha geração, a pancada, o Rick acho que é mais novo, né? Mas a gente jogava joguinhos de NES, Mega Drive, alguns não tinham save, né? Não tinha a memória. E era tudo bastante. E assim, a gente não tinha dinheiro pra comprar todos os jogos, né? Geralmente alugava o jogo. E pra poder continuar o jogo, era muito melhor se você fosse password, você não tava no teu caderno, devolvia a fita. Entendeu? Depois você voltava. Agora, você tinha que torcer pra semana seguinte, você tinha lá. Né? Jogo tá lá. É, e ninguém ter alugado o jogo e o teu save ainda tá lá. Às vezes acontecia, às vezes não acontecia. Não é verdade. Era. E um negócio que eu ia perguntar pra vocês, que era o seguinte: eu lembro muito bem, queria saber também se vocês, se a Stephanie também já passou por isso, a Regina eu sei que passou. E tinha muitos lugares que ia fazer, por exemplo, em loja. Né, ia fazer, colocar ali as coisinhas, expor ali as coisas ali da empresa, né, montar ali o interativo, e tinha gerente de loja que ficava com gracinha, não ficava? Muitos. Muitos. Bastante. Inclusive, não só homem, mas assim, mulher também. Eu não sei se a Rê já passou por isso, mas eu tinha uma gerente de loja que me odiava, ela não podia me olhar, porque eu gostava de ficar lá conversando sobre game com os meninos e era só uma conversa. E ela ficava falando que eu tava distraindo o pessoal da loja. E tipo, olha, porra, eu só tava... Exatamente, vou falar isso agora. Conversando. Nossa. É, então, porque
Era naquela época, só tinha meninos. Então, setor eletrônico barra jogos é só homem. Não tinha mulher. Então, quando a gente colocava o interativo e colocava uma menina lá do lado, os meninos vinham conversar. A gente conversava normal, como a gente está conversando aqui. Só que na cabeça de gerente, a gente estava atrapalhando e tirando o foco dos meninos. Uhum. Então, eles não focavam no trabalho porque eles ficavam com a gente conversando. É, mas eu vou te dizer que não é só menina que recebia esses preconceitos também com games, né? Os games sempre foram marginalizados, né? Por exemplo, em 2005, eu tava trabalhando numa empresa, isso em 2005, faz 15 anos atrás, não é tanto tempo assim. Eu tava trabalhando numa empresa e, sabe, a galera toda hora descia pra dar aquela fumadinha, né? Era uma coisa normal, você vai relaxar, vai no café, ou coisa do tipo. E eu não ia fumar. Eu descia com o pessoal pra jogar videogame. Eu puxava meu PSP, ficava jogando videogame e conversando com eles, né? Aí chegaram pra mim assim, meu, isso pega muito mal, cara. Eu, por quê? Ah, porque tu tá jogando videogame no trabalho, assim, aí você tá fumando no trabalho, qual o problema? É, exatamente. Verdade. Tipo, a visão das pessoas é outra. Você tá jogando videogame no trabalho, sabe? Isso é coisa de criança. Mano, vê se cresce. Fumar é coisa de adulto, entendeu? Uhum. E eu ficava assim, sabe? É, tipo isso. Nossa, cara, é horrível. Tipo, se você ficar em casa jogando videogame, você é vagabundo. Mas se você for pra baladinha, você não é vagabundo. É complicado isso aí. É. No caso que você estava falando de jogar, eu estava lembrando da mãe de um colega meu, que eu achei muito interessante, queria comentar. Tem o Paulo Henrique 1313, que o pessoal conhece aqui também, o Cioff, né, principalmente, altas tretas. Mas a mãe dele, quando eu conheci ela, foi impressionante. Eu lembro que a primeira vez que eu cheguei na casa dele, a mãe dele estava com um GBA na mão. E ela estava jogando Pokémon. A mãe dele é gamer. Ela é gamer. Ela zerou todos os pokémons que existem, assim, praticamente. Só não zerou do Switch, porque não conseguiram comprar um Switch ainda, sabe? Mas praticamente todos os pokémons ela zerou. E aí, de vez em quando, eu tô batendo um papo com ele, ele fala, minha mãe tá lá jogando pokémon e tal. Saiu agora o pokémon, acho que foi pra celular, se eu não me engano, já zerou, já. Tipo, sai rápido, saiu um dia, ela já pega e já zera. Ela é, tipo, realmente gamer total, assim, ela é muito viciada, é muito legal. Eu acho muito legal ver isso, sabe? Assim, uma mãe... O filho é gamer, ela é gamer. Eu acho que a irmã deles, eu acho que não é, mas a mãe dele é impressionante. É uma pessoa maravilhosa também. Conheci ela, bati um papo com ela lá, e ela jogando e eu conversando com ela, atrapalhando ela. Minha mãe tem 63 e ela joga bastante videogame. Hoje em dia, não sei, mas ela joga. Ela jogava bastante videogame, cara. É, minha mãe é da época do. Minha mãe hoje assim, é viciada no celular, né? Minha mãe era viciada no Karateka. E hoje, se eu colocar um Mortal Kombat, é que ela joga, ela adora. Poxa, no meu hoje caso, ela não tem mais aquele preconceito que ela tinha antes. No meu caso, a minha família, eu não tive assim, irmã ou mãe que jogava, né? Minhas irmãs nunca curtiram muito game, né? Sempre tiveram um certo preconceito. Até minha irmã falava: ah, vai queimar minha TV aí, você jogando esse videogame aí. O problema é que eu queimei mesmo, mas foi por jogar bastante. Não foi porque eu estragava a TV. Só foi estragar só de raiva, mano. Foi por ter jogado muito. Agora eu vou. Então eu não tive essa experiência em casa. Mas assim, aí depois. Minha base foi meu irmão. Sim. Quem apresentou o mundo dos games, na verdade, pra mim e pra minha irmã, foi meu pai e meu tio. Eles sempre gostavam muito, assim. E. Eles sempre vinham com novidade pra casa, Dynavision, com joguinho novo, e a gente fazia competição. E assim, minha família, na verdade, sempre foi rodeada, né? A minha mãe, ela gostava, mas tinha um certo preconceito. Meu pai já, nossa, jogava com ele e com a minha irmã também. Hoje a minha irmã é casada, meu cunhado também é gamer, meu marido é gamer, meus vizinhos. Todo mundo gamer. Todo mundo. Em casa não mudou nada, meu irmão também não é, minha mãe não é, minha irmã não é, minhas duas irmãs não são, né, mas conheci muita gente, assim, mulheres, né, muitas mulheres gamer. Aliás, tem uma até, eu tenho até que mandar um salve pra Ana, minha amiga, que ela fazia umas lives de jogo retrô comigo,
E a gente zerou Street of Rage e, tipo assim, vários dos Street of Rage, vários dos jogos que a gente jogou que era beat'em up, eu morria e ela me finalizava o último boss. Então, meu, ela jogava muito. Ela joga muito, Ana. Entendeu? Agora é viciadona em Valorant, parou de jogar os retrô aí, os beat'em up, mas, meu, muito, muito bacana mesmo. Jogou aquele World War Z, né? Jogamos. Ela jogou com a gente, né? É verdade. Eu, você, o Yang e ela. E ela. E joga bem pra caramba. Joga muito bem. Ah, mas isso que é maneiro, né, cara? Você pegar e sai daquele estereótipo, né? Tem gente que vê que mulher joga videogame e tá achando que vai jogar um joguinho meia boca, um joguinho fácil. E, na verdade, não. Mulherada aí tá querendo jogar o jogo de luta, por exemplo, né? Eu acho maneiro ver mulher jogando jogo de luta, sabe? Tem uma moça que eu já vi ela no YouTube, que ela tem um canal que é de The King of Fighters. Ela faz campeonato disputa de The King of Fighters 2002, só entre mulheres, cara. E é muito legal. Nossa, que show, cara. Eu acho muito louco. É, eu esqueci o nome dela, eu sigo ela. Aí, agora tá difícil eu conseguir acompanhar, mas é muito da hora os vídeos dela. Porque não é aquela coisa, que tem umas moças que elas fazem as lives, usam uns decotes, mostra peito, uhum, mostra não sei o quê, aí vai conversar, chega na câmera, quase enfia os peitos na câmera, eu, gente, eu quero ver o jogo. Tipo, eu quero ver o jogo, cara. Eu sou mulher, eu me sinto incomodada com isso, entendeu? Porque assim, acaba colocando na cabeça de certas pessoas, tanto homem quanto mulher, que ali ela tá jogando, mas não que ela tá jogando, ela quer sensualizar, ela quer mostrar, em vez dela focar no jogo, ela quer focar no corpo, pro cara ou pra outra mulher também, dar like pra ela, não pro jogo em si. Uhum. Mas essa moça que o Rick tá falando em especial, meu, ela joga muito. E assim, ela não é focada nela. Ah, tem uma parte que ela fala dela? Fala, comenta, o que ela gosta, o que ela não gosta e tal. Mas o foco é no jogo, é no campeonato. Isso que eu acho legal, isso pra mim, Regiane, é uma mulher geek. É uma mulher que joga. É uma, entendeu? Porque assim, ela tá ali pra falar do jogo, mostrar o jogo, jogar o jogo. Ela não tá ali pra mostrar o corpo, falar do que ela gosta, do que ela gostou de comer. Não, não é. Eu, Regiane, eu acho isso. Eu acho que uma mulher geek, pra mim, uma mulher que joga, é quando ela é focada naquilo. Não usa o jogo como uma desculpa pra se exibir. Ah, mas sabe, isso que você falou é muito interessante. Eu queria só dar uma adicionada que me fez lembrar da Nive Stefan. A Nive Stefan, que ela é repórter, né? Ela trabalha na Globo e tudo mais, ela é uma mulher muito bonita, né? Ela sensualiza bastante também. Só que uma coisa que eu acho muito interessante nela é que, assim, quando eu comecei a seguir ela, no começo eu comecei a seguir por causa da beleza, né? Eu falei, não, muito bonita, uhum, tal. Joga, mas conforme eu fui vendo as matérias que ela faz, os trabalhos que ela faz pra gamers e tudo mais, com outras meninas, com outros caras, em campeonatos, vi ela fazendo mesmo as apresentações que ela faz, né? Que ela é host de vários shows aí, né? Do mundo gamer. Ela tem um conhecimento muito grande sobre a coisa, sabe? Então não é só a beleza dela, ela tem realmente um conhecimento. Isso me atrai muito mais, assim. Não vou dizer que não me atrai como uma mulher bonita, mas o talento, uhum, que ela tem, o conhecimento que ela tem no que ela tá falando é uma coisa impressionante. Me deixa realmente espantado. Sim, ela não é só uma pessoa que usa, né, o que ela tem ali só pra se promover. Não, ela tem, exatamente, conhecimento. Ah, mas ela não mostra o corpo. Ah, ela não mostra. Ela não usa umas roupas apertadas? Usa. Mas ela sabe o que ela tá falando do jogo. Entendeu? Exato. O que eu acho, assim, eu, Regiane, acho ridículo é a mulher que usa o corpo. Mas se você chegar e falar assim: ah, você já viu que naquela época de 1900 e bolinha saiu um jogo que inspirou esse aqui, até que tem um easter egg de tal coisa? Não. Aí você fala, aí quebra. Porque a pessoa fala que é game, uhum, mas não sabe o que é. E, mas, sabe, ela não. Ela, eu sei, ela mostra o corpo, mostra os peitos pra cacete. Até eu, se eu tivesse uns peitos daquele, ia querer mostrar. Mas, tipo, meu, ela sabe das histórias. Ela sabe do game. Eu tipo, ela isso, é fera. Respeita a nossa história. É, eu não vou mentir, eu sigo a mulher. Então, eu sei o que ela também fala, entendeu? E a bichinha chama a atenção da gota, né? Eu vi ela na BGS e ela é pequenininha. É, baixinha, menor que eu. Aí que a bichinha é bonita, ela é. É verdade. Aí ela manja muito mesmo. Então. Ela deve ter, sei lá, 1,60m, eu acho, no máximo 1,57m.
Eu tenho 1,70. Nossa, eu passei do lado dela e falei, gente... Uma criança. É uma criança de cabelão, com os peitão. Mas é. A beleza vai embora, né? A admiração, né? O respeito fica, né? Então, sim. É isso que o Pancada falou aí, quando você admira a pessoa, a admiração fica, né? Quando você admira a pessoa, não tem essa, é o mais importante mesmo. É, então, por isso exemplo... Isso é verdade. Eu, logo no comecinho, quando a esposa do Guilherme Briggs começou a fazer lives na Twitch... de jogos, eu comecei a acompanhar ela mais por causa do Guilherme Briggs do que por ela. E depois eu fui vendo, assim, fui acompanhando alguns vídeos dela, algumas lives dela, que ela joga bem pra caramba. Então, eu até cheguei pelo próprio ele comentando ali, a dar dicas pra ela que ela tava jogando Final Fantasy VII Remake. E assim, sabe, ela não precisa ficar se mostrando, não precisa fazer nada, não precisa ficar sensualizando pra chamar a galera. O pessoal, muitas pessoas vão lá por causa do marido dela. Vai! Né? Porque muitas vezes ele tá na live também, o pessoal mais conversa com ele do que com ela. Mas ele tá lá, depois que ele sai, ela continua jogando, conversando com o pessoal, e é bem legal ver ela fazendo isso. Outra também que eu curto é a Jana também, que ela geralmente joga jogo de terror, e você vê ela jogando ali, ela é uma moça bonita, mas ela joga jogos de terror, joga bem pra caramba. Aparece um palhaço ou outro, né, com uns comentários idiotas, mas a grande maioria são tudo pessoal, gente, conversando com ela, já conhece ela. Mas aí você, né, pega pra ver. A Fran Briggs faz ali os vídeos dela, os streams dela na Twitch. Legal pra caramba, ela tá ali empenhando, tentando sempre crescer na plataforma. Você vê a Jana no YouTube também, sempre pegando jogo de terror aí, jogando ali, crescendo. O pessoal educado com ela, conversando muito bem. E aí, de repente, aparece outra aí que começa a fazer live no YouTube, live na Twitch, vai meio que mostrando o corpo, fica chamando o pessoal de bebezinho, depois manda isso, acaba envolvendo até com gente... Você sabe que eu acho que isso não acho isso errado, Rick? Eu não acho isso tão errado, porque eu acho que a pessoa, ela usa as armas que tem, entendeu? Tem gente que consegue chamar atenção somente com papo, tem gente que consegue chamar atenção com um bom gameplay. E eu acho que cada um usa as armas que tem. Eu não posso julgar a menina que tá ali mostrando a beleza, entendeu? Não sei, cara. E mesmo se ela não mostra... Oi? Eu também não julgo. O problema é quando ela utiliza 100% do corpo. Já é vi a gente forma, né? Exatamente. Sim. Aí pega, por exemplo, um controle. Meu controle tá indo. Aí abaixa. Aí você vê aqueles dois melões dela abaixando junto pra poder pegar um controle. Aí meio que dando um close. Você, tipo, reclama quando, por exemplo, chega. Então, aí reclama. Porque, assim, a pessoa colocar uma roupa mais sensual... Ok, não tem problema nenhum. Ela vai estar utilizando os artifícios dela para conseguir garimpar pessoas para assistir. Agora, atenção, quando você usar, que nem aquela tal de Delphine, alguma coisa aí, uma streamer americana que ela abusava, colocava umas roupas assim, estralando o corpo, você via que ela estava abusando, sabe? Tipo, ela não jogava praticamente nada, quase não mostrava jogo, mostrava mais ela e o corpo dela. Sim, aí, cara. Eu acho isso um grande desrespeito, não só para cultura gamer, mas também para streamers, para quem usa isso para trabalho, para ganhar dinheiro. Então, assim, acaba virando para coisa séria. Então, assim, eu acho um desrespeito. Você quer mostrar seu corpo? Cara, eu não tenho nada contra. Também não tenho nada contra. O corpo é bonito? Vai e mostra, só que mostra no lugar certo. Ali não é o lugar certo para você fazer isso. Você não vai usar a parte de gamer para você utilizar isso para ganhar likes e para você ganhar dinheiro com isso, porque você não é gamer. Você tá ali só mostrando seu corpo. Então vai mostrar seu corpo no lugar certo, sabe? Eu acho isso um desrespeito, porque tem gente que é o ganha-pão do pessoal. E às vezes... por conta de poucos, alguns não podem fazer certas coisas, ou às vezes até banem algumas mulheres por conta de outras, entendeu? E aí é isso que eu acho errado, porque aí
nós temos aí a comunidade, né? A comunidade gamer feminina crescendo, fazendo vídeo e tal. Independente da forma que o cara esteja fazendo ali. Então elas estão crescendo. Aí aparece um, aparece o outro fazendo uma coisa dessa. Que sim. Que eu tô falando. Quando eles estão. Quando ela tá jogando. Tem gente que generaliza. É, agora, eu já vi streamers, por exemplo, que ela não tá. Você vê que a câmera não tá pegando no jogo, ela não tá nem fazendo ali. Não, exato. E fica tipo, ah, olha o meu cachorro, aqui, aí pega o cachorro com uma estrela no meio do peito. Olha. E aí, o que acontece? Aí entra esses babacas falando besteira, o cara vai lá e fala um monte de besteira, aí ou ela interage com o cara, ou fica falando, olha a comunidade, olha que babaca e tal. Aí esse babaca vai numa stream, por exemplo, porque o YouTube recomendou, de uma outra moça que tá fazendo um trabalho legal, tá jogando, uhum. O cara começa a falar besteira, a tumultuar, entendeu? É um tipo de cara nojento. Então é um tipo de coisa que é realmente legal. O público acaba generalizando, né? Exatamente. Aí por causa de uma pessoa... A outra acaba pagando, entendeu? Que, tipo, é o que acontecia com a gente nos eventos. É, o cara chegava do jeito que chegava numa mina numa balada que deu ideia para a ideia dele. Aí chega que a gente acha também pode. Aí chegava e falava assim, nossa, você tá aqui para jogar ou tá só para ser modelo? Só para se exibir? Tipo, poxa, ele deve ter falado isso para uma menina, a menina abraçou a ideia dele e ele ganhou alguém. Aí ele chega pra gente, que é totalmente diferente, não tem essa mente... E acha que vai ganhar desse jeito. O que eu acho errado nesses tipos de pessoas que faz isso é colocam umas roupas apertadas. Ou se não tem. Já vi live de mulher já. Que quando eu tava na época do Resident 4, não lembro qual que eu tava querendo ver o jogo, uma coisa assim. Aí começou a aparecer. Aí tava lá, meninas, game jogando Resident. Eu comecei a assistir. Aí começou, né? Que nem o Ricardo falou, do que o YouTube recomenda. Fui ver, a menina tava literalmente, gente, não é sacanagem. Calcinha, sutiã. Sentada numa cadeira, aquelas cadeiras grandonas de game, com a perna aberta com controle no meio das pernas. O cara vai fazer o quê? Vou olhar pro jogo? Não vou olhar pro jogo. Aí pega aí, uma pessoa. Aí vem um monte de pensamento ruim, né? Vem um monte de pensamento na mente do cara, ele começa a soltar. Muitas crianças falaram, muitas vai... pessoas erradas. Então, aí o cara vai, olha isso. Aí pega uma pessoa, vai, tipo, eu tô jogando aqui, aí tá eu. Um pijama. Um moletomzão, tô aqui jogando, aí o cara coloca. Pô, você não tem uma roupa mais apertada, não? Aí eu olho aquilo e falo, o que é isso aí, meu filho? Aí falou, oi, moço. Aí a gente fala assim, porque a sua amiga tá na mesma live que você, fazendo a mesma coisa, só que ela tem aqui 500 visualizações, porque ela tá de calcinha e sutiã. Você só tem seu irmão, seu pai e sua mãe te vendo aqui jogando. E eu que tô conversando com você, obrigado. Entendeu, gente? Olha outro. Agora vou te dar uma outra perspectiva, né? Eu entendo. Uhum. Gosto de da garota que se sexualiza, ela se exibe, e a que não quer se exibir e acaba sendo generalizada. Aí você pensa, né? O público vai que assiste lives, acho que deve ser uns 95% masculino, de uma idade de 13 a 25 anos. Né? Um geralzão, né? Tem gente mais velha, claro, tem gente mais nova, mas o grande público tá ali. Por exemplo, aí eu coloco uma streamer feminina e um streamer masculino. Qual que vai atrair mais público? Entendeu? Então, assim, eu. Oi? Fosse eu. Eu posso, você pode ter. Cara, eu acho assim, eu acho que eu entendo que isso atrapalha. Eu entendo que isso atrapalha pra caramba as pessoas que querem fazer um trabalho sério. Mas eu não. Sim. Eu não acho que é um negócio que tem que ser. Assim, putz, você não pode fazer isso, entendeu? Você não pode se sexualizar, mostrar, fazer um decote ali. Eu acho que tá errado, entendeu? Não, é só uma opinião. Eu posso estar completamente errado, mas é só minha opinião. Entendeu meu ponto de vista? Entendi. Sim. Entendi. Não, eu entendi, porque assim, realmente, se a gente for ver, colocar o mesmo jogo, uma mulher jogando e um cara jogando, o cara, o povo, se a menina tiver de moletom, o que for, com a mesma roupa que o cara, a mesma, o cara vai ganhar mais view do que a moça. Isso é fato. A gente sabe. Pode ser que não, depois de um tempo, aí o pessoal vê o vídeo do cara, vê que o cara não é tudo aquilo, vamos tentar aqui na mina. Aí vê que o dela tá melhorzinho, acaba ficando. Mas de começo, todo mundo vai no do homem. Isso já até aconteceu comigo já. Entendeu? Você bate pela cara da pessoa e fala, não,
aí você vai no outro. Mas é uma coisa que eu penso, que nem a mulher, se ela ficar de calcinha e sutiã num vídeo, jogando, tá tranquilo. Agora, se o cara ficar do mesmo jeito, de cueca, aí não pode. É assim. É. Aí é, também tem... não. Julgar a pessoa pela cara, né? A pessoa, ah, esse cara que tem cara de jogar... Exatamente. Esse cara não tem cara de jogar bem. Aí você vai lá e acaba... Exato. É, tem muito disso. Então, assim, será que a gente tem que... Cada um usa as armas que tem, eu acho que tá liberado, né? O que a gente tá hoje, né? Que qualquer coisa que você fala um pouquinho mais torto, o pessoal já fala que você já tá sendo preconceituoso e os caramba quatro. Cara, é uma coisa que eu falo, eu sou a pessoa menos preconceituosa possível, né? Porque hoje você não pode falar um A que você já tá sendo errado. É processo. Que meu ponto de vista é, então, é tudo assim, processo. É, hoje tudo é assim. Você não pode falar um A que o pessoal já fala, ah, tá sendo preconceituosa porque a menina tem, esse é o jeito dela de trabalhar. Ok, meu amor. Só que eu não sou obrigada a aceitar o seu jeito. Então, o que eu faço? Não te vejo. Simples assim. Exato. Mas, dá um rebuliço tão grande, gente, isso daí hoje em dia. E hoje, se o pessoal vai ouvir, a menina fala, ai, mas eu gosto de usar meu decotinho pra bater, pra fazer tal coisa. Mas a gente não tá falando que não pode, a gente só tá expressando opinião. E tá falando que não, né? Eu não acho muito legal exagerar. Eu também acho que, não. Por exemplo, tem criança. Meu enteado, por exemplo, tem 11 anos. Certas coisas a criança assiste ali que eu falo, eita caramba, nem eu com quem tá vendo? Não, caso, a gente tá uma maneira. No caso da Twitch, no caso, tem até uma regra lá que ela defende isso que vocês estão falando, né? Que não, a pessoa realmente não pode exagerar. Tem uma streamer também que ela costuma exagerar pra caramba, ela já foi expulsa da Twitch, tipo, umas 4, 5 vezes já, mas ela sempre volta. Por quê? Porque ela ganha muito dinheiro, a Twitch ganha muito dinheiro junto com ela também, entendeu? E geralmente eles costumam dar ban, assim, de um mês, dois meses pra ela, acho que o máximo que ela levou foi 2 meses de ban, e há pouquíssimo tempo atrás, acho que faz uma semana ou pouco, eu abri a Twitch num PC que eu não estava logado, né, e ele abre aquela página principal e já recomenda os melhores. Tava a recomendação lá, ela deitada num lugar, numa piscininha assim, tipo, quase sem roupa praticamente, sabe? E tipo, 50 mil, 70 mil pessoas assistindo, entendeu? Mas aí, no caso dela, ela tava como just chatting, né? Que é uma coisa que eu acho muito importante, que eu acho muito legal. Né? Ela tava só batendo um papo com o pessoal, então ela tava à vontade. Sim, aí eu acho tranquilo, entendeu? Né, na minha opinião, eu acho bem, bem aceitável desse jeito. Eu também, nessa parte eu acho legal, eu acho aceitável, porque assim, ela deixou bem claro o que ela tá fazendo ali. Sim, ela tá conversando. Aí, o que eu não acho legal é a pessoa se sexualizar pra jogar, né? Pra mostrar ali o corpo dela, pra ela ganhar os views dela, mas em cima do jogo. Sim. Entendeu? Porque aí a pessoa chega, pega lá uma pessoa que só tá olhando o corpo da menina, viu uma parte ou outra do jogo, chega lá na ponte que partiu, detona o jogo. Ah, o jogo achei ruim, porque isso, porque aquilo. Mas, meu amor, você prestou atenção na história? Prestei. O que você viu na história? Ah, a garota fulano de tal tava lá jogando. Ah, tá, e a história? Ah, eu vi que ela tava passando tela assim, assado. Aí eu falo, meu, é isso que eu, Regiane, que gosta de jogo, fico doida. A pessoa... foca em outra coisa e detona outra, perde totalmente o foco das coisas e tal, não sei o quê. É isso que eu não acho legal. Saquei. Entendeu? Eu não acho legal. Concordo. Porque aí depois a gente toma pessoas que nem eu, que não gostam de aparecer, toma no lugar da pessoa que gosta de aparecer, entendeu? Sim. É, você sempre vai aparecer esse tipo de sujeito que aparece nas lives... Vê a menina de um jeito e vai querer generalizar e vai querer tratar a outra do mesmo jeito. Isso daí é uma coisa complicada. Vocês vão continuar, infelizmente, por um bom tempo ainda acontecendo muito esse tipo de coisa, né? Porque tem... Ainda bem que hoje em dia a gente tem mais pessoas que têm a mente mais aberta, né? Que sabe que game não é só pra meninas, que é pra meninos, né? Que as meninas jogam também, você tem muitos profissionais aí... Até um tempo atrás, eu tava pesquisando, eu pesquiso muito sobre game, né? Como o Mano Rick aí também, eu sou muito viciado pra caramba. E eu gosto de saber da história dos games. Meu, tem muita mulher importante que eu não conhecia, porque não é falado, entendeu? Na história dos games. Uhum. Então, meu, é impressionante. Tipo, tem uns games que foram, assim, o início
né, da criação de... Um deles que eu tô lembrando agora, acho que é o Space Invaders. Space Invaders, quem criou, acho que foi uma mulher, entendeu? Que é, tipo, um dos primeiros, assim. Tem uns games que são impressionantes, assim. Se você vai atrás da história, você vai achar muita mulher importante na indústria, né, que criou e que jogava também. A primeira que ganhou o campeonato de Pong, se eu não me engano, foi uma mulher também, né, que foi, tipo, um dos primeiros campeonatos... Que é lá no começo do eSports, né? Que agora tá grande pra caramba. Você ganha milhões, né? Quem consegue ganhar lá no campeonato. Mas no começo tem muita mulher que estava lá, né? E que acaba não... A gente acaba não sabendo, né? Aí só aparece aqueles jogadores, sei lá, Daigo Mehara jogando em Street Fighter. um outro fulano jogando Counter-Strike. Né? Aparece bastante. É. Infelizmente não é muito difundido, né? Não é passado pra gente... Não era reconhecida, porque acho que naquela época a mulher não tinha, não vou falar nem voz, mas ela não tinha o reconhecimento, né, na cabeça. Sim. É que nem hoje, dependendo de algumas pessoas, mulher que fez, não presta. Eu não tenho os dados reais, mas parece que o público gamer no Brasil, a maior quantidade atualmente é de meninas, se não me engano, 54% do público gamer é feminino. Sim. Alguma coisa assim. Eu não sei dizer se é dados de jogo mobile, se é dados de console, nem nada. Certo. É, jogo é jogo, né? Pra mim, jogo é jogo, então não importa tanto jogo isso. Jogo é jogo. Exatamente. É isso. Então, muito obrigado pela presença de vocês. A gente vai finalizar o podcast. Espero que o pessoal aí tenha entendido aí as dificuldades que as meninas passam também. Né? E é isso. Muito obrigado e... Falou, pessoal. Até o próximo. Valeu. Tchau. Gente, eu fiquei muito revoltada quando eu fui falar. Não. Porque eu estava. Eu falei, porra, vai fazer isso. A minha vontade era de fazer, porra, você quer mostrar o corpo? Vai no site pornô, caralho. Não vai usar o game pra isso, não. Mas aí eu falei mais educadamente, entendeu? Mas quando você falou isso, eu pensei a mesma coisa. É, tipo, vai no bate-papo da outra. Eu também. Caralho. Pode ficar tranquila, que se foi isso que você queria passar, você passou, porque ai, eu que bom. Aqui, todos os meninos já peguei isso.